that I am. She's making the best of time. No, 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 no. How you say hi? Oi, right? Oi. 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 Thank you. No, no, no. No, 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 no. Ah, no. No. No, caralho. Pedro. Mo. Espera aí. Você é mais livre. Moça, vai logo, porra! Porra, moça! Caralho! Ai, e agora já era. 3, 2, 1. Crazy, velho! Ai, peraí, peraí, moça! Hey, guys, right? Caralho, ó. 6 mil, moleque, sai numa pressãozinha vagabunda. Insano. Sai na pressãozinha vagabunda, filho. Moleque, porra. Chorei voluntariamente até. Caralho. Não para não, moço. Desce isso. Para não, moço. Aí, ô mãe, o cu fez bico. Moleque, que é isso? Brincadinho do é maluco. Nunca mais. Oi. Oi. Carinho.